Boa noite, boa noite. E aí, Júnior? Ah, show de bola. Tá me escutando normal? Tá me escutando direitinho? Ah, agora eu tô vendo aqui que eu não tava vendo. Boa noite, Anderson. Tá me escutando direitinho? Tá me escutando? Então, show. Só um minutinho, pessoal, que eu vou resolver um negócio rapidinho aqui. Só dá um. Olha só o aluno aqui que queria entrar. Como é que tá aí, meu povo? Como é que tá, Rodrigo? Boa noite, boa noite. Todo mundo me escutando direitinho. Se todo mundo tiver, nós já começamos aqui. Já tem. Luna tá melhor. Vou mostrar ela aqui. Cadê ela? Aqui, ó. Tá melhor, né, filha? Tá com os olhos bem direitinho. Foi no médico hoje. Deu alta de uma coisa, mas ela ainda vai ficar fazendo um tratamentozinho mais simples. Né, filha? Bom. Bom, tem aqui já tem gente suficiente. Eu acho que já dá pra gente começar pra eu não esticar tanto, tá? Bom, o que eu vou fazer hoje é. Boa noite, Adalto. Tudo bom, meu primo? Como é que você tá? Eu vou concentrar aqui na live, Adalto. Aí a gente vai se falando aí, tá? Adalto é meu primo, pra quem não sabe. Márcio Feliciano, boa noite. Como é que tá em Camucim, Adalto? Tudo em paz, né? Meu povo, o que que a gente vai ver hoje? Eu ia modelar o machado. Calma que a gente vai fazer assim. E ia fazer o V, textura, um monte de coisa, mas eu acho que ia acabar não dando tempo. Aí o aluno Anderson, que também me ajuda aqui, ele modelou o machadozinho lá pra mim. Então eu vou mostrar pra vocês uma forma de você fazer a textura, uma textura legal no seu modelo, fazer um render bom sem perder muito tempo. Se também sem usar o Cinema 4D, certo? Então, bom, vamos lá, vamos começar. Eu vou passar aqui para minha tela. Qualquer dúvida vocês podem ir falando. A gente vai usar o eu vou usar o ZBrush e vou usar o Substance Pointer. E vou fazer um processo muito legal aí, o Rodrigo, essa galera, o Júnior Reis, é um processo de Baker, certo? Onde eu vou. Vai ser bem interessante. Eu tenho um modelo em high resolution e low resolution, e eu vou conseguir transferir informações de um para o outro externamente, sem ser feito ali direto no Cinema 4D ou não diria no próprio Cinema 4D, tá? Vai ser bem fácil e vocês vão ver. Bom, eu tenho aqui esse machadinho.
Vocês estão vendo bem bonitinho que o Anderson fez, tá? Só tem uma coisa aqui, ele tá separado, certo? Esse material. Eu vou tirar esse band aqui, ele deixou tortinho aqui, mas eu vou deixar retinho, tá? Nada que eu não possa botar posteriormente. Eu boto na pós, certo? Vou verificar aqui se ele foi danado, se ele foi resolver. Às vezes o cabo não faz, né? Aí nós fica a ver navio. Brincadeira, ele fez sim. Eu verifiquei antes, senão ia dar problema. E eu tenho aqui. Vou tentar ser bem rápido aqui pra obter full body paint. Olha, confusão. Cadê? UV Edit. Pronto. UV Edit. Eu vou diminuir ele pra cá. Ficou legal aí. Deixa eu ver aqui onde é que eu coloco o chat de vocês. Vou deixar aqui, tá? Legal. Por quê? Ele fez eu ver aqui direitinho, ó. Tenho aqui a base da Safira, eu tenho a Safira e eu tenho aqui o nosso machadinho, certo? Que ele até, ó, tem um ponto aqui solto que eu não sei de onde é. Ó, eu não sei se é lá de cima, se é lá de baixo. Provavelmente é lá de baixo, ó. Tá? Tá vendo aí? Então esse bicho aqui. Se eu vier aqui e arrastar ele mais pra cá, talvez ele seja daqui, ó. Certo? Beleza, pra você vir aqui consertar live, né? Quem já assistiu minhas lives aí de UV sabe como é que funciona já UV. Se não foi, tem umas dicas bem legais lá no meu Instagram, que você pode saber direitinho. Certo? Aqui eu vou tentar fazer um V-Trans. Não é isso. Eu acho que esse bicho está invertido. Esse cara aqui. Isso aqui é um problema comum que pode dar. Por que eu estou fazendo isso? Porque todas as texturas que eu fizer no modelo vai vir a partir da UV. Então, se você baixar o modelo da internet, tentar fazer o que eu vou fazer aqui mais para frente e não der certo, você vai dizer: o professor está mentindo para mim, não deu certo. Aí você está fazendo o negócio errado e está botando a culpa em mim sem eu ter culpa, certo? Então aqui, se eu não consigo achar a UV desse bicho, porra, caralho. Deixa eu ver se esse aqui. Poxa, deixa eu ver aqui. Select, Ring Selection. Ring Selection, pronto, tá aqui. A Ring Selection. Era pra estar conectando. Deixa eu ver aqui. Esse cara aqui não é com esse aqui. Não é com esse, ou esse aqui é com esse? Ou esse aqui é com esse? Ó, esse aqui é com esse. Então vamos lá. Esse carinha aqui, eu vou jogar ele aqui de maneira aqui pré. Vou selecionar só esse cara, vou jogar ele pra cá. Certo? O importante é sempre você verificar se a UV do seu modelo está corretinha, tá? Para você não ter problema depois. Aqui eu vou colar essa bicha aqui. Pronto, colei. Eu vou pegar esse cara de novo aqui. E posso relaxar ele novamente. Posso selecionar ele aqui. Se aqui no Cinema 4D, na versão aí mais nova, né? Certo? Tá aí. Aliás, eu não vou nem tentar relaxar ele aqui agora, não. Vou posicionar ele aqui manual mesmo. O que é que eu posso fazer? Vim aqui no Vim Distortion para ver o volume da distorção dele. E agora eu vou aqui, ó, só posicionando ele aqui, cantando amor febril, certo? Rapidinho. Eu poderia ter consertado isso aqui antes, mas eu preferi não consertar para vocês entenderem como é que funciona aqui caso isso aconteça. Certo? Vou pegar esse ponto aqui também, vou jogar pra cá. Vou jogar esse aqui mais pra cá. Legal. Save. Tá aí. E eu tenho a UV desse cara. Não vou me preocupar com isso aqui, ele tá junto, eu poderia ter deixado separado também, mas eu vou deixar do jeito que o Anderson fez. Só que eu tenho um problema. Essa Safira, ó, e esses caras aqui, eu quero eles juntos. Aí começou, né? Deus e o mundo falando comigo aqui. Beleza, eu preciso organizar essas UVs. Eu precisaria reabrir essas UVs? Não.
Vou fazer o seguinte, eu vou pegar esses caras aqui, eu vou juntar todos eles, connect objects in delete, ou só connect objects, vou botar connect objects in delete, e ele fez essa bagunça toda aí. Então, no modo points eu não seleciono ninguém, no modo edits também ninguém, no modo polygon ou seleciono todo mundo, eu não seleciono ninguém. Depois eu venho e o vpacking, eu vou deixar o spacing aqui, é bem importante, em 6, e vou reorganizar eles. Olha aí, certo? Ele reorganizou o V aí pra mim. Só que ele foi um negócio meio estranho. Essas safiras aí já ficaram enormes, né? Então vou voltar aqui. Já vou pegar essa safira aqui e vou diminuir ela aqui bastante. Scale. Eu não sei se a normal dela tá correta. Vamos aqui no display. Polygon Normals. Aparentemente sim. Tá? Essa base da safira aqui também. Tá ok. Vou diminuir bastante eles. Posso até jogar ela para fora. Essa aqui também eu vou jogar ela bem para fora aqui, ó. Certo? Posso selecionar todos esses caras também aqui. Eu gosto de jogar para fora, ele nem precisa, mas eu jogo aqui para poder reorganizar depois. Vou salvar e connect objects and delete. Com isso, ele ficou a bagunça feita aí. Eu vou aqui em UV Pack. Posso botar aqui para ver como é que fica. Agora sim, ó. Tá vendo que eles ficaram nos tamanhos bem legais, tá? Tá todo mundo aqui no tamanho direitinho. Eles têm uma distância de 6% entre um e outro, então tá bem legal. Se você quiser fazer alguma orientação aqui a mais, pode fazer, mas eu acho que aqui é suficiente. Você pode botar aquele, botar aqui tipo 8%. Ó. Mas eu acho que 8% já é demais. E eu vou puxar só esses caras aqui da borda um pouquinho mais para dentro. Por que que eu faço isso? Porque como eu vou fazer uma textura num programa de pintura, parte no ZBrush, parte no. Se vocês. Tem nada não, Anderson. Pode ficar tranquilo. Parte no. É normal que isso aconteça, cara. Eu também às vezes esqueço. Tem coisa que dá para passar, tem coisa que não dá, certo? Isso aqui eu achei por bem fazer, caso você poste tudo, acho que fica legal. Se eu botar mapas de relevo, como a gente vai fazer muito agora na próxima etapa, esses mapas de relevo, se esses caras aqui tiver muito próximo, o mapa de relevo desse cara aqui vai afetar esse. Aí vocês vão ver os cortes da malha lá no final, que é. Eu vou botar aqui, ó. Os cortes aqui, ó. Pera aí. Enviem. Só botar aqui o Vicence. Tá vendo esses cortes aqui, ó? Display, eu vou tirar a textura. Pera aí, textura. Impede Canvas. Essa textura que eu vou tirar. Tá vendo esses cortes aqui, ó? Brancos. Tá? Se a gente fizer isso aqui com essas coisas, com esses cortes aqui muito próximos, você pode ver em caso de fazer uma textura de relevo, que é o que a gente vai fazer agora. Entendido, compreendido, eu posso ir para frente e vocês não entenderam picas nenhuma. UV Lines. Cadê o bicho? Vou botar aqui Standard User. Beleza. E eu tenho aqui o meu machadinho. Ah, ele tá bem grande, né? Vou botar aqui. Eu vou salvar isso aqui, Anderson, como um Save Incremental. Ah. Para deixar salvo lá, se bem que tem no teu e-mail, então não vai perder nada. Vou botar aqui, machado, ou então axi, underline gel, que é da geometria, tá? Eu preciso exportar alguma coisa, algum UV, alguma coisa, algum mapa? Não. Né? Porque nós vamos fazer isso na próxima etapa. O que eu vou fazer aqui é, esse machado tem essas pontas, tá vendo? Então pode ser que lá na frente, se eu fosse exportar para esses mapas para um game, eu deixaria ele desse jeito. Como eu vou exportar ele só para visualização e posteriormente também pode ser para game, eu vou botar uma subdivisão aqui em 2. Posso deixar em 2 ou em 1. Eu acho que 2 está legal, tá? Vou deixar em 2 e vou exportar com essa subdivisão. Professor, isso vai dar algum problema? Cara, não. Vai só facilitar aqui a nossa vida. Mas você pode exportar ela assim, que é o mais correto, ou pelo menos com a subdivisão em 1. Eu vou botar só por conta dessas bordas aqui. Que, num caso, se eu fosse exportar sem essa subdivisão,
Depois dos mapas prontos, eu teria que consertar eles. Aí tem que usar Photoshop, tem que. É uma esculhambação do caralho. Então vou deixar assim. Tô poupando tempo para nós. Tá? Vou exportar aqui em OBJ. GoldenEx. OBJ. Esses caras aqui, tudinho, eu vou apagar esses caras. Não quero nada disso aqui, não. Isso aqui era o que eu tava testando. Certo? Eu vou exportar. Agora, só para vocês verem, ó. Axie, vou botar mid, que é um meio termo, tá? Minha câmera ficou até melhorzinha, né? Vou tirar o subdivisão, vou exportar em low. Preciso exportar em low agora? Não, porque eu vou usar o mid, mas eu vou exportar para vocês verem. Axie, low. Certo? Low. Beleza. E depois eu vou fazer o high. Agora nós vamos fazer o high lá no ZBrush. Certo? Entendido? Compreendido? Um Vzinho ok. Vou fechar, vou abrir o ZBrush. Passar minha câmera para cá enquanto eu abro. Cadê o chat de vocês aqui? Tá ok? Tá ok não, né? Agora a história é outra. Vamos aqui abrir o nosso ZBrush. Certo? Eu tô com o meu ZBrush aqui. Eu não sei onde é que eu vou botar o chat de vocês, mas eu acredito que eu vou deixar no mesmo canto. Para quem não é familiarizado com o ZBrush aí, qualquer coisa grita, tá? Que eu vou passando aqui a parada. Bom, o que eu vou fazer aqui. Boa noite, Silvio! O que eu vou fazer aqui para vocês agora. São os mapas de relevo. Eu só estou abrindo o ZBrush para fazer os mapas de relevo. Quer que eu apareça o que é o mapa de relevo? Mapas de relevo são os mapas de normal, de bump. Posso fazer também o um mapa de ambiente occlusion, mas eu não vou fazer aqui, eu vou fazer lá no Substance Pointer. Basicamente aqui, normal e Rafe, que são o displace e o bump. Tá bom? Mas nós não vamos trabalhar exportando mapas, como eu sempre mostrei para vocês, forever, né? Sempre. Eles vão fazer isso tudo automático. O Substance Painter vai calcular o meu machado em alta resolução, vai comparar com o machado em baixa resolução e vai criar todos esses mapas para mim lá no Substance Painter. Isso é fantástico. O professor poderia printar ele aqui, pintar ele todo aqui no ZBrush também? Podia, não tem problema não. Mas vamos manter assim. Eu vou agora em import. Tá? Vou lá no HDzinho. Que eu não sei onde é que tá. Vou procurar aqui. Cursos. Lives com tudo. GoldenEx. E eu tenho aqui algumas cositas. Que é o meu OBJ. Onde eu tenho o low e o mid. Eu não tenho o high. Eu vou abrir o mid. Que eu sei que vai funcionar melhor pra gente neste momento. Percebam que eu vou deixar ele com mais resolução. Tá aqui. Fiz o ZBrush. Ele vai como uma. Ele vem como um tool. Ele não vem como um projeto convencional. Vou botar aqui no modo edit. Onde eu já posso editar ele. Vou botar aqui um materialzinho tipo um bling ou algum material mais de metal. Tem uns materiais aqui, um basic material bem legal. Vamos vendo aqui, a gente vai trocando os materiais de acordo com. Eu não tô com o meu layout, pessoal, que eu gosto de usar. Porque quando eu formatei a máquina, eu não salvo o layout. Na realidade, eu tenho um layout que eu uso para meus cursos, que eu uso para o meu trabalho do dia a dia, mas eu tô, não instalei ele ainda. Silvio, dia 29 eu não sei como é que tá, porque aqui tá bar fechado, tá tudo fechado aqui, cara. Certo? Aqui tá tudo fechado. Sim, você não consegue ir no shopping, você não consegue ir no bar, você não consegue ir no restaurante. Eu não sei como é que vai estar dia 28, talvez eu esteja aberto. Aí chega aí. Bom, eu tenho aqui o meu modelo. Esquece a modelagem aqui. Estamos falando de. Eu estou dizendo modelagem de criar polígonos e tudo. Nós vamos fazer agora uma parte de modelagem que é só de textura. Tá bom? O meu modelo, ele está aqui com essa resolução, que eu posso mostrar aqui para vocês. Ó. Eu vou apertar Ctrl D para aumentar a resoluçãozinha ali da malha para mim, pelo menos umas 3 vezes. Quando eu vim aqui na Geometry, ó. Ele tem a minha mais baixa,
Ele vai para a minha resolução mais baixa até a resolução mais alta. Eu vou partir aqui dessa 3. Eu vou deletar o restante para ficar só a partir desse cara aqui para frente. Se eu precisar de mais, é isso. Com isso, eu ganho muito tempo de processamento, porque ele não fica processando todas essas malhas com diferentes densidades. Vou tirar aqui desse cara e vamos aqui fazer alguns detalhes, certo? Detalhes pequenos de nós dois. Olha só. Eu vou aqui no meu painel de brush. Eu vou até ver se eu faço aqui com a caneta. E eu tenho aqui uns arabescozinho, galera, ó. É JRO Trims, tá? É um site bem legal que eu compro esses brushes 7 dólares, 5 dólares no ArtStation. Se vocês quiserem, eu mostro para vocês lá. Tá? E eu vou botar aqui alguns detalhes no meu machado, principalmente aqui nesse braço agora, por exemplo. Então, sei lá, vamos escolher um aqui, vamos escolher esse aqui, tá? Deixa eu ver como é que fica esse aqui. Clico nele e eu vou aqui no braço. Deixa eu já ver também como é que tá a minha simetria. Aqui em Transform, eu vou puxar o Transform para cá e vou lá na minha simetria. Activate Symmetry. Ele tá de um lado para o outro aqui, X, eu vou botar em Y, tá vendo? Ó, que ele vai ficar. Se eu pintar aqui, ele pinta lá atrás também. Legal, tá? Beleza. Então agora eu vou diminuir esse brush e vou pintar aqui, ó, para ver o que que dá. Certo? Só que não é no Y. Ué, é no Z? É no Z, tá? Só que a resoluçãozinha ainda tá ruim, né? Então eu vou aumentar a subdivisão aqui para o 2 e vamos pintar um pouquinho para ver, ó. Já melhorou um pouco. Então eu vou aumentar mais uma subdivisão e vou pintar. Já ficou melhor. Então eu posso vir aqui nessa, deletar, vir nessas duas aqui, botar uma terceira. Eu acho que pode ficar já pesadinho agora. Ó, já ficou bem pesado. Então eu vou voltar para essa aqui e vou botar o Del Higher. Tá? Beleza. E vamos trabalhar nessa aqui. Olha só, a partir daqui, galera, eu vou, ó, vou puxar bem daqui e vou pintar isso aqui, ó. Só que eu queria pintar aqui 4. Então, como é que eu faço isso? Vamos lá. Aqui no meu, na minha symmetry, eu vou ligar esse R. Tá vendo aqui, ó? No symmetry R, eu vou botar aqui 4. Tá? Quando eu botar 4, ele vai jogar aí os 4 para mim. Só que ele tem que ver aqui, agora tem que voltar a ver a orientação. Eu acho que é essa aqui, ó. Beleza. Vou aqui, vamos puxar bem daqui. Olha só. E vamos pintando aqui, cantando amor febril. Certo? Eu devia estar usando a caneta, mas sou teimoso, estou fazendo no mouse. Ó, não sei se eu vou conseguir até o final. F. Deixa eu ver se eu consigo colar ele a partir daí. Consigo não. Então, volto tudo. Vamos lá. Eu não vou me preocupar muito em ser um super detalhe, não, porque esse aqui eu tô mais preocupado em mostrar para vocês o processo. Legal. Viram aí? Ah, professor, eu queria isso aqui com mais relevo. Eu poderia aqui aumentar a densidade, mas eu acho que aí tá bom. Tá bom? Tá bom ou não tá bom? Ah, eu vou botar aqui raio 01 só para poder não ter problema. Tá bom para vocês aí? Certo? Beleza. Agora eu vou aqui passar mais um detalhe aqui. Rodrigo, tu vai ver como é que vai ficar isso aqui quando a gente jogar lá no Substance. Eu vou aqui no meu brush. Eu ainda vou pegar esse brushzinho personalizado que eu tenho. Vocês podem comprar. Vocês querem que eu mostre o site que eu comprei? Se quiser, eu mostro aqui. Eu vou botar. Eu tenho outro dele. Que eu não sei se eu copiei. Ah, tá aqui. Esse aqui. Eu vou usar esse aqui já já. Eu vou pegar esse aqui ainda. E vou colocar. Tá. É, JRO. Pera aí. Deixa eu abrir só o meu Artstation aqui, JRO brushes,
ArtStation. Por aqui. Tá aqui. O site que eu comprei foi esse aqui. Tá? Eu tenho esse brush. Eu tenho outros brushes dele. Tá? São brushes ótimos. Vocês podem usar só os alfas. Pode usar os brushes e os alfas no ZBrush. Pode fazer o que vocês quiserem. Entendeu? Pode usar no Cinema 4D, Substance Painter. No. Esqueci o nome agora. É um software até que eu vou comprar pra mim. Esqueci o nome do bicho agora completamente. É o concorrente desse brush. E tem aqui, tem vários brushes. Ó, e ele tem muito brush massa, galera, tá? Ó. Tem muito brush mesmo, assim, que você fica. Porra, velho. Aí, ó. Sacou aí? Tem isso aqui, meu irmão. Salva vidas. Então, se eu voltar lá naquele lá que é o que eu comprei. Eu tenho outros dele aqui, eu tenho uns packs dele bem legal. Quando ele solta a promoção, eu corro lá e compro. Tá vendo aqui? 6 dólares, ó. Vou botar aqui. No Round. E esse aqui, esse pacote aqui, ó, ele tá 6 dólares. Certo? E eu uso single, só pra eu não distribuo ele, entendeu? Ele tem um pacote aqui que eu acho que eu posso, se eu for fazer um curso de ZBrush, eu posso liberar ele para os alunos. Aí eu tinha que conversar com ele. Enfim. Vamos lá. Eu vou pegar aqui um bem legal. Vamos pegar esse aqui. Tá? E aqui, eu vou mais uma vez no meu Symmetry ver como é que tá aqui o negócio. Ver se ele tá indo pros dois lados. Não tá. Ou pelo menos não tá indo pro certo. Ó, ele vai pintar de um lado e do outro. Legal, mas não tá pintando atrás. Então, eu preciso, acho que do Z. Tá vendo aí, ó? Ele pinta de um lado, agora pinta do outro, pinta na simetria. Isso é muito bom e eu ganho muito tempo. O intensity dele tá em 10 e eu vou agora. Deixa eu ver se eu consigo com a minha caneta. Cadê a caneta? Eu tenho duas mesas aqui, pessoal. Só que eu ultimamente tenho feito pouca coisa de escultura. Aí eu fico aqui meio desorientado. Ó, desacostumado. Tá, vamos lá. Olha só. Legal. Foi. Tá? Se eu tiver exagerado um pouco mais lá na ponta, a título educacional. Bora. Fazer o negócio direito, né, Anderson? Certo? Aqui ele meio que deu uma falhadinha, mas eu não vou desconsiderar isso aí. CBS, eu sempre estou salvando aqui. O nome do programa é 3D Cut, exatamente. Para quem acha o ZBrush muito caro, compra o 3D Cut que funciona muito bem. Ah, beleza. Aqui, agora eu vou mudar meu brush. E vou pegar esse outro brush aqui, ó. E vou começar a botar um detalhe aqui. Tá? Eu vou terminar essa parte maior, depois faço a parte maior. Boa noite, Marco. Chegou na hora boa, cara. Chegou na hora boa. Ó, vou pegar esse cara aqui. O meu brush aqui já tá como Dry Direct. Ó, ele tá como Double aqui. Tá vendo? Eu tenho uma coisa que eu posso ativar aqui, mas eu não lembro onde é que é. Que é o Double, pra ele. Que eu acho que é lá no Brush. Brush. From Mesh. Elastic Orientação. Não. Modifiers. Não. Deixa eu ver se é na Surface. Não. Auto Masking, eu acho. Eu acho que eu tenho que desativar o Auto Masking. Não, vamos nessa. Vamos fazer aqui. Eu vou agora começar aqui a adicionar uns detalhezinhos nesse cara. Posso aumentar aqui a força desse aqui. Ó, vou botar aqui. Quando ele começar a falhar um pouco, eu deixo mais aqui. Esse cara aqui eu posso deixar ele mais aqui. Certo? Agora eu vou fazer a mesma coisa lá embaixo. Tá? Ó, vou botar esse aqui. Vou botar esse aqui. Tudo isso aqui vai ser mapa de relevozinho, tá? Então aqui. Pessoal, criatividade, né?
Vamos usando nossa criatividade aqui para poder fazer o negócio acontecer. Deixa eu ver esse aqui. Eu achei esse aqui bem legal. Tá aqui um. Então eu vou botar ele até mais aqui na ponta. Vou botar ele mais ou menos aqui. Vou botar ele agora mais ou menos aqui. Vou botar esse aqui mais ou menos aqui. Certo? Vou botar esse aqui mais ou menos aqui. Beleza. Deixa eu ver mais quais a gente pode colocar. Eu vou colocar essas florzinhas aqui. Eu estou exagerando bem aqui, só para vocês verem como é que é a parada. Ó, posso. Esse aqui não. Não gostei. Vocês estão entendendo aí até agora, né? Tá tudo de boa, né? Ó, vou botar esse aqui. Que é mais ou menos assim. Ah, esse aqui mais ou menos assim. Esse aqui mais ou menos assim. Eu poderia aumentar um pouco mais essa resolução, mas eu não quero. Tá elegante, tá elegante, tá ficando bom. Beleza. Agora, deixa eu ver aqui. Tá aí, dos dois lados direitinho. Eu acho que é o suficiente de detalhe aqui nesse negócio. Eu vou botar alguns aqui agora. Venho aqui na minha simetria. Ó, no meu symmetry, vou botar o R aqui e vou botar aqui tipo, sei lá, 8. E venho aqui, vamos colocar, sei lá, vamos colocar esse mesmo aqui que estava aqui. Ó. É o Y. Eu acho que tiro o X e faz isso aí. Tá vendo aí? Ah, vamos botar um pouco mais forte? Vamos botar a intensidade dele 30. Certo? Beleza. Aqui vamos botar o contrário. Opa! E aqui vamos botar o contrário do contrário. Boa noite, Alex! Ó, como eu estou fazendo facilmente os detalhes aqui, tá? Beleza. Vamos lá salvando, sempre como brush, tá? Eu gosto de salvar, até porque se a gente perder, eu não vou fazer de novo. Beleza, enquanto, vocês viram que até agora eu só usei aqui Symmetry e os brushes personalizados, né? Que também tem muito brush do próprio ZBrush que a gente pode usar. Não nesse caso. Nesse caso eu quis usar esse aqui mesmo. Vamos pegar esse cara aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se eu posso usar a rotation nele aqui. Se vai facilitar para mim. Diminuiu bem. Vendo aí? Eu acho que eu posso pegar um com menos detalhe. Porque vai ficar muito pequeno. Ó, mais discretinho, tá? Tipo essa corrente aqui, ó. Vamos ver o que que dá. Sacou? Então vamos botar aqui. Eu vou tirar o R aqui, tá? E vou tirar. Tem as outras lives do começo da modelagem desse modelo. Essa explicação de ZBrush é uma bruxaria, hein? Cara, não. Esse modelo foi feito. Eu ia fazer o um modelo na live aqui, Alex, como você viu lá no anúncio. Mas acabou que eu pedi. Eu tava meio aperreado e eu pedi. Na realidade, eu não pedi. O Anderson se ofereceu para fazer para mim, outro aluno. Aí ele fez e eu tô aqui só pegando o carona no cavalo de São Jorge. Tô usando o modelo dele. Entendeu? Olha que tá bem pequeno, vou aumentar bastante. 25, vou botar 9 aqui. Vamos aqui. Ó, vamos lá. Eu não vou me preocupar muito ali com detalhe, tá? Que eu tô. Opa, cuidado pra não botar ali, ó. Tô simplesmente jogando aqui um por cima do outro. Eu espero que eles se conectem bem ali.
O foco aqui, Alex, agora ficou meio torto, bicho. Não deu Ctrl Z. Ah! Não. Eu vou fazer um negócio mais fácil. Nesse caso dessa aplicação. Que ele tá. Que, como é? No caso dessa aplicação, como separar as aplicações na malha? Seria por seleção de tags? Não, aqui no ZBrush tem um negócio que a gente chama que é o Morph. Morph Target. Eu posso ativar o Morph Target e começar a pintar um monte de coisa aqui. Se eu não gostar de alguma coisa, eu posso vir com o brush do Morph e apagar só a parte que eu quero. Sacou? É uma forma. No caso aqui, Alex, eu estou fazendo textura, né, cara? Então não vou. Assim, há de se convencer que isso aqui já vai ser o correto, né? Pelo menos. Ah? Não entendi. Deixe esse espirro no meio. Pois é, eu tô querendo botar isso aqui mais para testar, cara, para saber se ele vai ficar legal lá mesmo, certo? Vamos lá. É, tem muita coisa aqui ainda. Aqui. Ó, nesse aqui de dentro eu posso botar um também. Eu tô exagerando bastante aqui na malha, que pra gente ver se vai ficar legal lá. Tá? Lá que eu digo no Substance Painter. É porque tu não viu lá no Substance Painter ainda. Vocês vão ver o quão rápido eu vou conseguir fazer as coisas lá. E como é que isso aqui vai chegar lá? Alex, tu botar isso aqui no teu selo, já era, velho. Aqui, ó. É, eu vou aumentar bastante essa densidade aqui. 31. Aí. Aqui eu posso. Opa, deixa eu ver se eu não apaguei lá embaixo. Apaguei não. Aqui é o segredo de sucesso, Alex. Tem que achar solução simples. E o melhor aqui, Alex, sabe o que que é? O modelo fica leve. Que a gente está trabalhando exclusivamente com como é que se diz? Com textura. Aqui eu não vou levar nada de modelagem aqui para lá, para o Substance Painter. Mas olha a quantidade de detalhes que eu estou aplicando aqui. Tá? Para quem não joga Golden Axe, jogue. Tá? O ideal aqui era que tá um dos bonitinhos de vocês aí modelando, e era para estar só jogando. Isso aqui só era para fazer semana que vem. Mas nem rolou. Também estou muito aperreado, pessoal. É, não é culpa de vocês, não. Acho que é mais culpa minha mesmo. Aluno ficou doente, foi bem difícil, certo? Porque ela, a medicação que ela estava tomando era de 2 em 2 horas. Então, meu amigo, eu não dormi. Simples. Só isso, eu não dormi. Tá? Ó, essas aqui ficaram, já ficaram ali para dentro. Eu também vou deixar aqui, não tem problema nenhum, tá? Tem uma opção no ZBrush que ele conserta isso. Ele não deixa a malha passar para o lado interno, tá? É porque eu não lembro. Meu professor de ZBrush, o Rico, vai me matar. Pô, como é que eu te ensino as coisas e tu não lembra? Everson Vicente, tá falando aí do Alex? Tá? Bom, aqui eu vou tirar a simetria um minutinho, só para botar um detalhe ali. Vocês estão vendo, Alex, aqui? Alex, até agora eu não mexi com textura nenhuma, viu? Foi só. Com V nenhuma, foi só pintura aqui. Tô só aqui pintando as coisas. E nem vou usar. Vou ter aqui de um lado. Opa! Se ele não foi pro outro, eu já vejo aqui qual é a simetria, não é essa, eu acho que é a Z. Tá. Posso aumentar isso aqui um pouco. Beleza.
Fale de Roma não, que já dá logo uma saudade. Amiga minha me mandou uma mensagem hoje, editora de vídeo lá em Roma, que tá grávida. Puta que pariu, muito feliz. Bom ver que eles estão indo bem lá na pandemia e a gente, se Deus quiser, também vai melhorar aqui. Lembrando para vocês que o sucesso disso aqui também depende muito da UV, tá, pessoal? Beleza. Olha só como é que tá aí o nosso machado. E eu acabei perdendo algumas coisas ali, ó, nos Ctrl Z da vida. Vamos fazer de novo. Ai, meu Deus do céu. Bora nessa. Problema não. Vocês estão apressados? Que eu não tô, não. Eu tô de boa. Cadê? Vou botar outro agora. Vou botar esse aqui agora. Eu acho que eu tenho que botar o Z também. Tenho tempo. Beleza. Vou puxar esse daqui. Vou puxar ele mais aqui também. Já estou fazendo de outro jeito. O bom disso aqui é que você, toda vida que você for fazer, você vai mudar ele e vai querer fazer diferente. E é rápido. Estão vendo aqui que eu só aplicando aqui. Esse aqui. E eu tenho outros aqui, para vocês disserem que eu não uso, me dizer que eu não estou usando só o mesmo pacote, né? Eu tenho outros pacotes aqui. Outros brushes aqui legais também. Já boto ele ali. Deixa eu ver aqui. No meu alfa, eu posso vir aqui e importar um alfa. Eu posso ir lá no meu Photoshop, fazer um alfa e aplicar ele aqui, viu, Alex? Posso fazer um alfa meu mesmo e aplicar ele aí. Ah. É porque depende muito, Silvio, da resolução do brush. Esses brushes aqui tem mais resolução do que esse. Sacou? Que as possibilidades são infinitas. Tá? Por isso que eu digo para vocês, respondendo a pergunta do Alex, Alex, depende muito da resolução do brush que foi feita, do tamanho do alpha, depende muito da resolução da UV. No caso aqui, eu não estou nem falando da resolução da UV, porque isso a gente vai determinar lá no Substance Painter, certo? Então, tem detalhes aqui ainda de roughness, de rough, né? De relevo que eu posso determinar lá. Tá? Só estou partindo do princípio que o machado é de ouro completo. Então, eu estou botando esses detalhes que eu sei que eles vão se destacarem bem mais lá na hora. Então, vamos lá. Eu vou mudar aqui para os meus brushes. Eu tenho uns brushes aqui agora de ranhura. Deixa eu ver aqui. Aqui o Apples, esses brushes aqui também comprei. Eu acho esses brushes fantásticos. Tá? Então vou botar alguns deles aqui, aumentando a resolução. Aqui eu vou tirar totalmente a simetria. Tá? Vou botar eles de forma bem independente aqui. Botar esse aqui, botar esse mais ou menos aqui, esse mais ou menos ali. Tá, deixa eu ver se com a caneta aqui vai mais rápido. E aqui, vamos pegando agora isso aqui. Tá? Posso ir fazendo aqui algumas ranhuras nele.
Nem que depois eu modifique elas, tá? O ideal aqui era, como elas são muito similares, o ideal depois era que você pegasse pelo menos um pinch, que é esse aqui, e fosse tentando dar uma afinada nessa aqui, ó, deixar essa aqui mais larga, certo? Para elas não ficarem tão iguaizinhas, tá? Beleza, botei uns anhuros aí que já vai dar para vocês verem mais na frente. Poderia fazer aqui umas ranhuras, mas eu acho que dá para fazer isso aqui lá no Substância. Tá? Olha, puxou algumas coisas lá de trás porque eu idiotamente não fiz do outro lado. vamos lá. Clico aqui. Eu posso puxar isso para cá. Não vou deixar eles tão grandes, tá? Não tem perigo lá, porque eu esqueci qual o recurso lá que a gente bota pro outro lado. Aí, né? Sabe como é que é? Aqui eu poderia dar uma comida também em algumas partes dele aqui. Tipo assim, certo? Porque essa aqui é a parte desgastada do machado, né? Certo? Por mais que ele seja. Então, lá no substância, eu também vou botar duas layers de ouro, uma mais desgastada e outra mais nova, e vou separar elas. Certo? Aqui eu acabei apagando de novo aquele negócio ali sem querer. Uma coisa que tem aqui muito interessante no cinema, no ZBrush, é questão dos símetros. Então, de você estar tá voltando as coisas. Eu realmente fico dando Ctrl Z e acabo perdendo muita coisa. Aí passo por cima do que ele já tinha pré-salvo. Aí eu acabo tendo que pintar de novo. Por isso que eu tento fazer as coisas com mais calma quando estou aqui. Ó, Ctrl Z. Às vezes, quando eu dou esse Ctrl Z aqui, eu dou mais de um, aí acabo perdendo outra coisa que eu tinha feito lá na frente. Aqui eu vou aumentar um pouco. Ó, legal. Legal aqui. Por exemplo, eu poderia ter feito esse aqui, ó. E aqui eu ter feito um contrário. Legal. Bonitinho. Acho que por aqui é suficiente. Tá? Por aqui é o suficiente. Nessa safira aqui, eu poderia botar algumas ranhuras nela. Eu acho que eu quero botar umas ranhuras nela aqui porque eu quero fazer lá no coisa. Deixa eu ver aqui. Z também aqui, eu não sei se. Nesse detalhe aqui eu não vou botar, não. Vou botar só na safira. E a safira não tem simetria porque ela só está de um lado. Vamos salvar. Ok. Tiro meu subdivisor. Vocês estão vendo que ele está bem falhado aqui, ó. É porque eu precisaria botar mais resolução, tá? Bota mais resolução e ele vai ficar com mais qualidade na subdivisão aqui. Quanto mais resolução você botar, mais pesada vai ficar a malha. Aí você vai ter que ir botando uma e deletando a outra. Aí isso aqui vai ficar bem mais definido. Sempre lembrando que depende muito da qualidade do. Putz. Da qualidade do brush também. No caso, esses brushes que eu estou usando, eles têm uma ótima qualidade. Tá? Deixa eu ver aqui. Eu vou tentar. Botar essa safira aqui. Galera. Para ficar tipo bem. Tá. Isso aqui, tá? Beleza, eu venho aqui no pinch. Ops. E eu puxo bastante ela aqui. Boto esse pinch pra cá aqui, ó. E pra cá. Certo? Beleza, volto aqui.
Posso fazer tipo alguma coisa assim. Certo. Aqui eu dou uma olhada na resolução. Acho que isso aí é o suficiente. Nossa, quando eu pego a caneta e boto. Não! Não. Esses brushes aqui, nenhum são padrão. Esse aqui, o Apples, não é padrão. Esse JR Ornament não é padrão, nem esse aqui. Todos os outros são, só os que eu não usei. Eu mostrei, Alex, qual o site que você pode comprá-los. Tá? Mas isso aqui é o mesmo do Pinch, tá? Se você vem aqui no Dan Standard, ó, no Dan Standard, você pode usar ele aqui. Tá vendo? De repente, até o Dan Standard funcionaria melhor nele aqui, com intensidade melhor, ao invés de subs e add. É, você vir aqui, ó, ele vai demarcar melhor, tá vendo? Talvez com um pouco mais de intensidade. Ó. Tá? Aí você vai aqui fazendo essas intervenções, que até fica melhorzinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui invertido. Tá? Detalhes. Detalhes tão pequenos de nós dois. Aqui. Tá? Tudo isso aqui vai virar mapa de normal. E mapa de displays. Claro que se eu estivesse fazendo isso aqui de forma profissional, eu nunca deixaria isso aqui. Eu teria trabalhado com a malha melhor, mas aí o CinemaCore, o ZBrush já teria travado, você já teria me matado e já tava todo mundo tomando cerveja, porque não ia. O negócio ia travar e não ia dar certo. Aqui, ó. Eu botei aí em cima. É porque eu tenho que ler as perguntas uma de cada vez. Isso aqui, ó. Sete doleta. Ó, ArtStation, JRO Alphas. Também tô tomando cerveja, só não hoje. Começa sexta. Aqui, ó. Olha isso aqui que fantástico. Pronto, Alex. Beleza. Beleza, pessoal. E agora, daqui, como é que faz? Como é que faz? Como é que fica? O que é que a gente faz da vida aqui? Né? Daqui, eu vou exportar esse troço, certo? Aqui, em export, em alta resolução, para o OBJ, em high. Vamos torcer para ele não travar. Eu salvei antes. Salvar. Vamos esperar aí. Enquanto isso, eu tomo minha água. Ó. E aí, meu povo, como é que tá os trabalhos de vocês aí? Vamos, né? Agora que vem a bruxaria boa, Marco. Cadê o Marco Patriota? Tá caladinho? Alguém tem café aí? Ninguém tem. É hora do render, é hora do café, né? Beleza. Terminar de mastigar que é falta de educação. Vamos esperando aí, ó. Eu tô ótimo com os memes. Certo? Terminou. Eu posso salvar mais uma vez aqui. E dou tchau pro ZBrush. Tchau, ZBrush. Não. Se perdeu, fodeu. Perdemos tudo. É, Substance Painter. Quem não tem o Substance Painter, pessoal, você pode adquirir o Substance Painter na Steam.
certo? Onde vocês compram lá seus joguinhos. Lá na Steam ele tá bem baratinho. É um programa indispensável para quem trabalha com design 3D. Seja para o que for. Designer de jogos, designer de joias, designer do que for. Não pode ficar sem. Tá? Eu não tenho a mínima ideia de onde é que eu vou botar isso aqui de vocês. Eu vou deixar ele aqui por enquanto. Tá? Fio Attention Now. Muita atenção agora. Eu vou até voltar aqui minha câmera para explicar para vocês o que é que vai acontecer. O que é que vai acontecer? Eu tenho meu modelo em média resolução ou em baixa resolução. E eu tenho um modelo que eu fiz no ZBrush em alta resolução, com detalhes. Então, eu vou pedir para o Substance Painter criar meus materiais de identidade, de ambiente occlusion, de Ramp, de Normal, a partir do High e aplicar todo esse material no meu médio ou no meu low. Deu para entender? Se todo mundo disse que deu para entender, eu continuo. Se diz de Todo mundo disse que não deu para entender, eu paro aqui até vocês responderem. Essa é a grande diferença. De se exportar material. Isso eu nunca ensinei para vocês, tecnicamente, nem em nenhum curso. Certo? Porque isso é coisa que eu fazia para jogo ou quando eu não tinha computador super potente antigamente. Hoje até que dá. Certo? Wagner, é o seguinte. Eu tenho um modelo em alta resolução no ZBrush, certo? Se você está acompanhando desde o começo, eu tenho um modelo em baixa resolução, certo? Eu tenho um modelo em baixa resolução aqui, ó. Vou abrir aqui. O modelo em baixa resolução. Importantíssimo aqui. Eu vou deixar. Isso aqui é importante para o meu mapa final, que está 2048. É um bom tamanho, tá? Isso aqui vai ser o tamanho da minha UV, certo? Das minhas texturas. Aqui em Select, eu vou abrir o meu machado em Low, tá? Deixa eu até abrir aqui no Cinema 4D e explicar rapidinho, que eu acho que fica mais claro. Pessoal, ninguém dá joinha, ninguém curte, ninguém diz nada aí, né? Eu vou cancelar essa live aqui, então não vou deixar ela disponível para vocês, só de ruim. Vou começar a ser ruim agora. Eu decidi ser ruim. Meus alertas também estavam desativados, não sei por quê. E meu Spectralizer também com meu áudiozinho. Vamos lá. Eu tenho aqui esse Hexer em Low. Ninguém gosta de mim, cara. Esses caras aí só vêm aqui, assistem o material e vão tudo embora. Tô falando, hoje eu tô falando besteira mesmo. Meu marketing vai me matar. Brincando, pessoal. É mesmo? Não vi. Cara, não, eu não tô olhando o dashboard aqui. É, que tem nas outras plataformas também. Muito bem, muito. Valeu, Júnior. Isso é os que estão logados, né, Júnior? Os que estão deslogados, ele não conta, né? Olha como vai ficar lento aqui no Cinema 4D para ele importar o material. Ei, Alex, o melhor professor, o senhor é o melhor professor dessa sala. Só tem você. Ó, pessoal, pronto. Aqui eu vou explicar a grosso modo, tá? A grosso modo aí, principalmente para o Wagner, que não entendeu. Wagner, aqui eu tenho. O meu cinema está até pesado. Eu tenho o meu modelo, ó. Com baixa resolução, que é um modelo que você faz normalmente, eu explico isso para vocês. Eu explico isso para vocês no curso de topologia, no curso de introdução a cinema 4D. Façam o modelo de vocês direito, com a topologia correta. Não entendi, faz de novo. Não entendi, faz de novo. Não entendi, faz o curso, cara. Entendeu? Compra o curso lá e faz. R$ 34, se o cabo não conseguir comprar o curso de R$ 34. Ainda tem gente pirateia. Certo? Eu preciso. Esse aqui é o modelo que você faz, que eu ensino a você. Esse aqui é o modelo que eu posso usar como referência. O ideal era passar desse cara aqui para cá. Essas informações para cá. Como é que eu faço isso, professor? Eu teria que modelar tudo de novo? Não. Eu faço isso aqui através de texturas de relevo. Professor, o que é uma textura
textura de relevo. Textura de relevo são esses caras aqui, ó. O mapa de bump, o mapa de norma e o mapa de displace. Certo? Não entendeu? Vai lá no curso que lá eu explico bem direitinho, principalmente no curso de textura. O que é que o Substance Pointer vai fazer? Ele vai pegar as informações desse machado em alta e vai jogar nesse cara, ou nesse cara aqui, no caso eu vou usar esse, através de mapas de textura. Ficou claro, Wagner, agora? Beleza? Deu para entender? Eu tô nesse tom aqui, mas eu tô explicando direitinho, cara. Eu não tô enganando você não, viu? Tá escuro, é? Tá escuro, Alex? Tá escuro, Jackson? Cara, eu tive preguiça de ligar as luzes. As luzes estão tudo aqui, eu hoje tô em desgraça, galera. Beleza, Wagner. Eu vou importar ele aqui primeiro. Eu vou importar o meu access em low, para vocês verem, tá? Aqui tá o meu machado em low. Eu não vou nem salvar ele agora. Tá em baixa resolução. Eu vou aqui no Substance Painter. Substance Painter. Pessoal, deixa eu ver se eu consigo pegar a minha câmera aqui e tirar daqui, porque isso aqui eu tenho certeza que vai atrapalhar vocês. Aqui eu acho que não atrapalha, tá bom? O chat aqui, se atrapalhar, vocês gritam daí, que eu não tô vendo. Eu olho aqui pra minha tela, eu não consigo ver o chat, tá? Beleza, Creuza. Wagner, eu tenho essas informações aqui. Como é que o Substance Painter vai pegar as informações lá do outro? Eu venho aqui nos Texture Settings. Nossa, apertei alguma coisa aqui. Ó, em Texture Settings. E ele tem um negócio aqui que se chama Bake Mesh. Tá dando pra ver aí? Bake Mesh. Aqui em Bake Mesh, ele vai dizer: olha, eu vou criar mapas de normal. Eu vou ignorar o backface. Eu vou botar. Posso botar um anti-aliasing no supply e tal, blá blá blá. E vou criar todos esses materiais: mapa de normal, de identidade, de ambiente ocluso, curvatura, position, thickness. Ah? Você pode querer colocar mais coisa aqui, mas eu vou deixar essa. Só que ele vai usar qual referência? Isso aqui. Tá em cima o chat? Tá atrapalhando? Ah, tá, desculpa. Ó, aqui é o pulo do gato. Aqui é o meu mapa, que ele vai criar. Eu não. Se eu criar em 512, a resolução vai ficar muito ruim. Então eu crio de 2048 para riba. 2048 tá bom. Se você for fazer o Alex aí, que é o cara do selo, se ele for fazer um selo onde ele vai dar um detalhe muito alto, ele vai botar em 4008. Certo? E lá no ZBrush ele também vai espurraçar lá na resolução. Aqui eu vou pegar o meu high. Eu só uso high para cá. A mais nada. Buf. Agora eu vou fazer um Baked Selected Texture. Hora do café. Espero que ele não trave, né? Tá fazendo bake da normal. Eu exagerei na normal. Tenho certeza. Se ele travar, eu vou ter que exportar os mapas ou fazer pelo Toolbag. Não sei também se eu limpei a memória. Vamos esperar aí. Vamos ter fé. Por que que isso está acontecendo? Minha malha está muito densa. Lá no ZBrush, ó, mas ele fez aí, tá vendo? Ele demora um pouquinho, eu tenho paciência, mas ele tá jogando tudo aí, ó. Aí. Ah, beleza, tá aí, ó. Eu tenho agora todos os detalhes. Porém, aconteceu aquele negócio que eu falei pra vocês lá atrás, ó. Lá no começo da live. Ele deu uma falhazinha aqui, porque essa ponta aqui, ela é muito diferente da outra ponta lá, mas o resto dos detalhes tá tudo aqui, ó. Se eu pegar aqui um gold, ó, vem aqui na lei, o resto aqui é Photoshop total, meu irmão. Aqui é o Photoshop dos sonhos, né, de cada um, de todo mundo. Vou pegar esse cara aqui, vou jogar aí. Ó, como ele já fez textura até nos detalhes, ó, de relevo, tá vendo? Pronto, tchau, galera, até a próxima. Certo? Mentira, nós vamos melhorar isso aqui. Ficou claro agora, Wagner, todo mundo aí? Só que eu não vou fazer nesse, né? Eu vou puxar o novo, botar o meu MIDI,
Eu criei o MIDI, normalmente tem um low, só tem um low e o high. Eu criei esse nome MIDI hoje. Vou descartar tudo. E venho aqui, eu já faço um save para ele já criar os mapas na pasta que eu quero. Tá? GoldenX, eu vou botar aqui SB. Eu vou botar aqui GoldenX. Show, Wagner. Beleza. Wagner, agora tem um intermediário, tá? Que eu acredito que essas pontas vão ficar melhores. Foi só por isso, cara. Não teve outra coisa não, tá? Eu vou texturar os settings de novo, fazer o bake novamente, tá? Vou botar a minha textura. Ah, eu quero mais resolução, quero mais qualidade, bota em 4. Eu vou trabalhar aqui com 2048, que aqui são a títulos educacionais. Então, aqui é... Não. Só um minuto aqui, meu povo. Bom, voltando aqui a nossa treta, né? Eu vou botar aqui em Axe High e vou pedir para ele fazer lá de novo, certo? A dilatação Width é como ele vai calcular esse mapa. Eu vou deixar aqui tudo padrãozinho, não vou mexer em nada. E vamos lá, Bake Textures, mais uma vez. E vamos tomar uma aguazinha. Rapaz, cadê o menino? O Jackson? Jackson, cara! Minha luz aqui realmente não tá das melhores, não. Mas foi porque eu esqueci de botar a luz mesmo, cara. Eu tô com preguiça hoje. Desculpa. Certo? Então, olha agora. Aí, ó. Aí, ó. Cara, aqui nós estamos na cara do gol agora, parceiro. Certo? Cara do gol agora. Vamos lá. Eu não quero esticar muito aqui, não. Vou salvar. Primeira coisa que eu vou fazer aqui na minha layer é... Vou apagar essa layer. Vou botar uma layer de pintura. Tá? Vou ser rápido agora e vou botar como AO. Ambiente Occlusion. Vou criar uma pasta e vou botar aqui. Ambiente Occlusion. Eu quero melhorar esse ambiente occluso. Como é que eu faço para melhorar o ambiente occluso desse negócio? Vim aqui nessa layer de pintura. Eu vou nos canais dela. Ó, tem aqui vários canais. E eu não tenho um mapa de textura aqui. De UV. De ambiente occluso. Então posso ir ali em Texture Settings. E pedir para ele criar um canal. Para mim. Que nem os canais que eu tenho lá do Cinema 4D. Eu vou botar aqui um canal de ambiente occluso. Eu não sei, vocês não viram, mas ele tem aqui, tá? Nesse sinalzinho de mais aqui. Ele tá aqui, ó. Certo? Beleza. E já vou botar também aqui um canal de transmissível, mas não vou usar ele agora não. Tá? Vem aqui em Layer, no meu ambiente Occlusion. Vem as propriedades dele agora, eu vou tirar o... Não tá atrapalhando vocês aí, né? Tá legal, né? Color, Length, Metal, Roughness, Normal. E vou deixar só o AO. No AO... Eu venho aqui no Projects. No Projects eu tenho todos os meus materiais de Baker que ele fez. E tem um ambiente occluso, tá vendo? Que ele fez o Baker, Color Map, que tá todo cinza. Ele fez a curvatura, que é para suavizar mais e ele ficar mais agradável. Ele fez o meu mapa de Normal, a posição de referência e bababá. Beleza. Aqui eu vou pegar um ambiente occluso e vou jogar dentro do ambiente occluso. Feito isso, vocês viram que ele já deu uma melhorada ali. Pouquinho mais deu, ó. Tá vendo? Professor, como é que faz para melhorar mais? Eu venho aqui nessa varinha e boto aqui, ó. AD Levels. Em Levels, eu vou clicar nas propriedades do level. Cadê o bicho? Ó, nas propriedades do level, eu venho aqui em Ambiente Occlusion. E posso agora melhorar ou piorar. Tá vendo? Então, Ambiente Occlusion aqui, meu irmão, já deu outra cara pro bicho, né? Aí. Beleza. O que eu vou fazer agora também, já vou fazer o mapa de emissivo. Aliás,
Deixa eu pintar logo, eu faço o MCIF por último, que é o que eu mais gosto. É o Photoshop, Júnior. É o Photoshop 3D, certo? Beleza. Aqui o que eu vou fazer? Só para ficar claro para vocês. Eu vou pegar aqui um material de gold, tá? Deixa eu tentar destacar aqui esse negócio aqui, fazer um lock aqui. E aqui. Não, eu tenho que voltar para lá mesmo. Deixa esse negócio aqui mesmo. Certo? Bota essas layers para cá. Agora o bicho está bagunçado aqui o negócio. Pronto, foi. Eu venho nas minhas layers. Eu vou pegar aqui o um material de gold. Certo? Eu posso digitar aqui gold, ó. Gold. E eu estou usando os padrão dele, certo? Eu tenho aqui gold armor. Deixa eu dar um zoom aqui que talvez apareça para vocês. Ó, gold armor. Pessoal, quem quiser printar aí também no Instagram, viu? E postar e me marcar lá no Instagram, por favor. Vocês estão vendo que eu estou postando muita coisa lá no Instagram, né? Ó. Certo? Eu tenho esse gold puro. E eu tenho esse gold aqui. Eu vou botar primeiro o gold puro. Certo? Cadê o gold puro aqui, ó? Bem que eu acho que o gold puro ele precisa de um layer. Vou tirar ela dentro da parte do ambiente ocluso. Nessa layer, deixa eu botar o gold puro aqui. Ou é no de fio, cara? Não tá indo? Vou botar o outro. Perder tempo não. Gold armor. Pronto. Botei aqui esse goldzinho. Já tá bem legal aí. Certo? O que eu vou fazer agora é botar mais um de gold damage. Nesse gold damage aqui, ele é um ourozinho mais, tá vendo aí? Mais arranhado, né? Certo? Ou posso fazer o seguinte: vou tirar esse. Ele até tá pesando aqui agora. Vou tirar esse. Vou deixar esse gold puro aí. Gold armor, né? Não sei porque que ele tá travando aqui. Peraí. Vamos com calma. Deixa eu fechar ele aqui e abrir de novo. Fazer uma limpa na memória aqui. Tá travando valendo aqui, né? Fazer uma limpa de memória aqui. Resolveu mesmo dar uma enganchada. Pronto, deu uma limpeza aqui. Sub. Achou, Wagner. Vamos lá, vamos abrir. Cara, o Instagram tá postando muita coisa legal lá e coisa rápida, certo? Vou abrir aqui o projeto. Aqui, voltei agora. E eu vou pegar aqui um outro material tipo damage. Damage. Certo? Alguma coisa que esteja bem fragmentada mesmo. Pode ser, acho que ouro não, porque ouro não desgasta. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu tenho algum material aqui. Metal. Não tá aqui. Metal. E metal com certeza vai ter alguma coisa aqui. Esse aqui não. Eu vou pegar esse aqui. Pronto. Esse cara aqui tá bem sujo. Certo? Mas se eu pegar ele aqui. Opa! Eu joguei ele dentro do Gold Armor. Eu não quero isso, tá vendo? Ó, vou criar outra pasta para ele, jogar essa pasta lá para fora. E nessa pasta aqui de cima é que eu vou jogar ele. Que é esse aqui. Beleza. Nesse aqui eu posso já botar ele aqui, ó, como, sei lá, como overlay. Tá vendo? Beleza. E vou colocar mais um. Ele não ficou tão gold, né? Multiply.
Ó, vou pegar ele aqui agora, vou tirar a opacidade dele aqui, tá mais ou menos assim. E vou botar outro metal por cima. Não gostei desse. Vou tirar. Pegar até esse aqui. Pronto. Legal. Nesse aqui, que é um shaper, tá? Depois eu posso tentar botar umas falhas nele ali, mais pra frente. Nesse shaper, eu vou pegar. Sim, Wagner. Cara, assim, eu tô tentando manter o ritmo, né? Ó, eu vou pegar aqui o black. Certo? Black Mask. E agora, nesse Black Mask aqui, eu venho no Substance Painter. Olha que legal isso aqui, pessoal. Eu venho aqui nesse 3D, 2D. E eu vou pegar só o que eu quero que seja o vermelho. Que seja esse Shaper. Então, vamos deixar esse cara aqui em alta. Eu vou pegar esse chat de vocês agora. É só nessa hora aqui que eu vou arrastar ele para cá. Certo? Chat. Cadê? É. Pronto. Ó. Porque aqui, nesse botãozinho aqui, com esse carinha, eu posso selecionar só por vez, ó. Então eu vou. Esse cara aqui é vermelho, tá? Esses detalhes aqui são todos vermelhos, ó. Esse ali. Esse aqui não. Esse aqui sim. Certo? Vamos ver. É, eu vou tirar aqui dessa. Ó, como é que ele já ficou aí? Tá vendo? Beleza. Aí, ó. Certo? Beleza. Agora eu vou botar outro aqui, que vai ser tipo. Vamos ver aqui. Iron. Ou Iron Forged. Esse Iron Forged aqui, eu adoro esse material. Tá? Eu não vou fazer por aqui, agora eu vou fazer por pintura. Por pintura, eu deixo ele em 3D mesmo. Nesse Iron Forged, eu deixo ele como Black Mask, que é a máscara do Photoshop. Vim aqui no meu brush. Opa! Nesse Iron Forged aqui na máscara dele. É, vim aqui no brush. Cadê o brush? Tá aqui. No meu brush, eu vim aqui no Parameters Handles. Eu vou deixar ele bem forte aqui. E vou, ó, pintar esse cara aqui. Tá? Tá? Não se preocupe que eu posso vir até aqui já para ficar mais confortável. Nesse Iron, eu já vou deixar ele aqui como Screen. Ou como Overlay, sei lá. Cadê? Overlay. Tá? Ele vai ter uma coisinha diferente aí, certo? Deixa eu diminuir o tamanho do brush. Tá muito grande. Ops, e vem aqui. E vou pintando aqui o bicho. Tá? Aí. Se preocupe que eu posso passar aqui e depois eu venho voltando com ele. Como é que eu faço isso? Eu venho no brush. E boto ele aqui, ó. Cadê o brush? Cadê? Roughness. Desculpa. É que eu tô acabando criando umas layers aqui sem querer. Que eu tenho que trabalhar só na máscara. Properties, aqui, ó. Eu mudo pra preto e ele volta ali, ó. Tá vendo? Olha como ele tá voltando aí, legal. Aí aqui ajuste. Cafezão e seja feliz. Tá? Eu posso deixar o pincel um pouco mais menos rígido, né, para poder ele funcionar direitinho aí. Poderia já ter feito um symmetry pro lado de cá, mas eu não fiz. Vou fazer um symmetry aqui, quando eu fazia um lado, ele faz pro outro, tá? Então vem de novo aqui, tá? Vem para cá. Quando pintar aqui, ele já vai pintar todo do outro lado. Certo? Eu poderia fazer um symmetry até lá pro outro lado também. Certo? Depois eles vêm com preto e volta o detalhe. Tá? Beleza. Não, Marco. Tu vai pegar aquele modelo em high resolution e vai botar para impressão. Acabou-se.
Certo? Outra coisa que eu posso fazer aqui, só para a gente finalizar, que eu acho que já deu para vocês entenderem bem, eu posso vir nesse shaper aqui também, ó, e botar a máscarazinha nele aqui, ó. Oh, eu estou insistindo em fazer isso aqui. E aí vamos já pro render, tá, pessoal? Esse aqui no preto, no shaper, eu poderia também misturar ele um pouco aqui, ou tentar fazer alguma coisa do tipo. Beleza, para finalizar, vamos fazer agora o nosso. É, eu posso botar uma pasta aqui com todos esses caras, tá? Isso aqui, se não tem nada, eu apago. Isso aqui vai ser a cor, ó. Cor. Seleciono esses caras aqui e jogo todos dentro. E vai ficar todos aí. Também o ambiente ocluso. Que se ficou mais fraquinho agora, eu venho aqui no levels dele. É, e posso, ó. Tá vendo? Eu posso aumentar bastante ele aqui. Legal. E vou botar agora a Safira. Joga a Safira lá pra cima. Safira. Nessa Safira, eu vou botar ela vermelha. Então, vou fazer um mapa de cor aqui. Ah, nesse mapa de cor dela, eu posso, sei lá, tirar um Renf, Metal. E vou deixar só esse Trans aqui. E vamos lá. Nesse Transmissive aqui, eu vou deixar ele vermelho. Tá? E vamos aqui no modo. Deixa eu ativar o modo Color. Só para título de. Para eu poder ver aqui. Na layer. Eu venho na máscara. Vou fazer um black mask. Posso tirar o symmetry. Porque eu vou naquele recursozinho lá de selecionar pela UV. Né? Posso tirar o symmetry. Venho no 2D. Eu poderia fazer aqui no 3D também, mas eu vou fazer no 2D. Eu acredito que o Anderson tenha separado esse negócio aí. Tá. É, vamos lá. Eu vou aqui. Separou direitinho. E vou separar aqui a. Opa! Ó, vou separar aqui a Safira. Nesse detalhe aqui, já eu vou aproveitar aqui a minha cor. Vou aqui nesse shaper. E vou botar esse cara aqui para ser do shaper, né? Ou para ser desse aqui, ó. Esse aqui, tipo, para ser a única coisa dele que seria ali de metal, né? Poderia ser isso aí. Ou então dá uma diferenciada de um gold para o outro. Beleza. Pode ser aqui também ele. Aí, ó. Aí, ó. Eita lasqueira. Legal. Isso aqui dá para melhorar bastante, tá? Mas já tá bom. O que eu vou fazer agora é. Deixa eu ver aqui como é que tá o meu. Aqui é o meu. É o meu HDRI. Ó, deixa ele mais ou menos aqui. Tá? Já vou salvar. Eu venho nas propriedades do software. E aqui em Window. Vies, eu acho que é nas propriedades do shader. Shader settings. A quality está low. Eu poderia deixar bem maior. E displacement tessellation. Eu poderia melhorar também. Tá right. E aqui eu tenho o meu emissível. Tá? Nesse emissível, aí eu tenho que vir na layer. Que é a layer que eu tenho a pintura de emissível. Cadê? É nessa mesmo? É, eu tenho que jogar ela aqui pra dentro. Aqui. Texture settings. Ué, ele tá sem nenhum. Ah, não, tá aqui. Agora eu perdi, foi o MC. Ah, eu tô clicando na máscara, animal. Propício, isso aqui. O Base Color eu vou tirar. Certo? E esse emissivo aqui eu vou deixar. Na realidade, eu tenho que fazer ele. Não é no. Era no Fill Layer. Tá? Deixa eu apagar esse cara aqui. Aliás, deixa eu voltar ele aqui. Eu vou fazer uma Fill Layer. Eu tinha feito a Fill. Não sei porque que ele não foi. Joga essa máscara pra cá. Então, copio a máscara. Copy Mask. Safira. Duplicate mask. Não. Pera aí. Tenho aqui a fill. Certo? Nesse fill, ele vai ser só emissivo. Textura dele. Esse é emissivo.
Cadê? Eu sempre esqueço esse emissivo aqui, pessoal. Eu não sei se eu tenho que botar ele na coisa direto ou no. Eu vou aqui. Nessa máscara, eu acho que a máscara tem que ser na. No grupo. Eu acho que tem que ser no grupo. Não nele. Vem aqui rapidinho. E bota a máscara aqui nele. Cadê? 3D, deixa eu tirar esse cara aqui. E a Safira é essa. Ou não é essa? Ué, cadê? Cadê a máscara desse negócio, negado? Tá aí. Certo. Deixa eu só fazer um clear nela. Clear mask e pegar só isso aqui. Beleza. Esse fio layer aqui é para ser emissível. Então, tiro esse, deixo só esse. Ele não está emitindo. Vamos ver agora se é no shader lá. E shader settings. Opa. Cadê o MC dele? MC. Aqui. Ela tá bem forte. Deixa eu ir agora no View Import Settings. No View Display Settings. Opa. Display Settings, Camera, Activate Effects. Glare. Ele tá mostrando meu glare. 3D. Threshold. Focal length. Shadows. Aqui. Panorama. Color correction. Default fields. Tone mapping. Minute. Deixa eu ver porque ele não está mostrando ele aqui. Quero para ele estar mostrando já alguns brilhos para mim. Pi. Minha safira aqui. Point layer. Deixa eu botar isso aqui na point layer. Talvez seja a point layer, eu estou vacilando aqui. Não, tem os dois, né? Não é possível que um dos dois não apareça. Tá? Vamos nessa. Que a coisa eu vou fechar ele aqui e abrir de novo, porque ele não está mostrando. Deixa eu botar aqui no modo render. No modo render, tá aqui todas as minhas configurações direitinhas. Vamos lá. Eu não consegui, vai ficar para próxima. Eu mostro depois no tutorial. Reflexes, o meu gloss está ok. No glare está aqui. Pessoal, não vou conseguir. Bom, vamos nessa. Vou ler isso aqui com calma, depois eu passo para vocês. Esse é o resultado. Tá? Não sei porque que ele não está fazendo. O ideal era ele fazer aqui sem maiores problemas. Ele até ficou pesadinho agora aqui. Deixa eu salvar ele, fechar e abrir de novo, né? A última tentativa. Save e quit. O Júnior já foi. Não sei por quê. Bom, amanhã é quinta, né? Vou trabalhar ainda. Tá? Reduzir aqui minha memória.
Beleza, vamos finalizar esse troço. É, vamos aqui, vamos abrir, bababá, Golden X. Tá aí. Na minha layer texture, a safira, vamos apagar essa aqui, vamos apagar essa aqui, vamos apagar essa aqui. Essa safira aqui, nessa cor, eu vou fazer uma máscara aqui, white mask na cor inteira e vou esconder dela aqui só, opa, e vou esconder dela aqui só onde fica. Ativei, ativei, vou já verificar e vou deixar só ela. Tá, eu vou esconder só ela disso aqui tudo. Ah, por que ele não tá indo? Ela não tem textura alguma. File. Save. É, volto pra cá. Vim aqui na minha safira. É, eu vou colocar, eu acho que é um paint layer. Vou jogar ela aqui dentro. Nesse paint layer que tá branquinho ali. Vendo? Tá muito massa. Eu só queria fechar com chave de ouro no glare aqui, mas eu não consegui. Eu já tô bem feliz. Tá? Eu vou tirar o color, Ramp, metal, AO, roughness e vou deixar só o transmissível. E vou botar ele aqui, sei lá, vou botar um azul agora, vou mudar de cor aqui. Aí, quando eu venho na minha port, vamos diminuir aqui, vamos ver aqui. É, shader settings, certo? Pois é, eu botei um azulzão, né? Ó, tá aqui, cadê? Parallax, Occlusion, ué, cadê o meu emissível? O meu emissível tá bem forte. Deixa o emissível bem forte mesmo. Tá? E vamos lá agora no Windows Display. É, vamos agora nas propriedades do display aqui. Cadê? Display. Tá? Deixa eu mudar esse panorama. Botar algo mais escuro. Nem no mais escuro. Ó. Vamos nessa. Shadows, não, a gente vai achar aqui, viu? Uma hora nós acha. Camera settings. No glare. Luminância. Threshold. Ó, não tá indo de jeito nenhum. Certo? Deixa eu ver aqui nesse fill layer. Se eu ativar a cor dele. Ativando a cor, ele fica, mas não fica emissivo. Que estranho. Deixa brancão. Tá? De qualquer forma, eu vou também um paint layer. É, nesse paint layer, vamos fazer o seguinte: eu vou pegar o paint layer, vou botar uma máscara no próprio paint layer. Então vou jogar esse cara aqui pra fora. O fio não foi transmissível. No point layer, eu vou desativar esse aqui, vou ativar esse aqui. Nesse point layer aqui, eu vou tirar todos os materiais. Eu não sei se eu tinha que ter feito isso aqui antes do, talvez antes do bake, talvez, não sei. Emissive. E ele não está emitindo nada. Bom.
Pessoal, desisto. Vou deixar por aqui. Quando eu descobrir, eu falo para vocês lá no Instagram. Por enquanto, eu vou botar aqui alguma textura de safira, sei lá. O Uni, sei lá. Sei lá, deixar alguma coisa bem brilhosa aí. Eu queria realmente ter deixado ela. Ainda vou procurar direitinho, tá? E volto com vocês. Bom, o que é que vocês acharam aí? Tá? Vou fazer o render dele agora sim. Dá pra fazer um render bem legal. Nem o meu Glare tá aparecendo direitinho, Silvio. Não sei por quê. Eu vou verificar isso aqui com calma. Quando terminar. Ó, o meu cheio de settings aqui era pra estar aparecendo aqui, tudo direitinho. Absorção. Tudo, tá tudo lindo aqui, tá tudo direito. Realmente eu tô esquecendo alguma coisa. A MCF tá 10 a intensidade dele. Certo? Bom, pessoal, essa é a nossa live de hoje. O que é que vocês acharam? Olha o resultado aí. Tá? E Alex, pra vocês aí, ó. Só um parênteses para vocês que usam Substance Painter, que usam renderizadores para o GPU. Aqui é um renderizador para o GPU. Aqui é para o GPU. Certo? Eu posso fazer vários ajustes aqui com calma. Minha máquina está dando uma pesada grande agora porque eu estou realmente esticando a baladeira aqui com vocês. Tá? Mas no meu Display Settings aqui eu posso fazer vários ajustes aqui desde o cenário. Deixar ele destacado. Eu tenho certeza que o Silvio vai achar a solução para esse. Mas também funciona para o CPU, o Wagner. Certo? Aqui no Environment. Você pode trocar o Environment, botar o HDRI que você quiser. Pode botar um Clear Color. Certo? Ó. Ele vai dar mais destaque ainda para vocês aí. Certo? E daqui, meu irmãozinho, ó, já renderizo direto pro portfólio. Certo? Só vou. Aqui eu faço todo o meu trabalho, né, de pós aqui. Máximo que às vezes eu levo pro Photoshop. Tem muita luz aqui, cara. Acho que é por isso que ele tá matando o bicho. Vou tirar a exposição dele total aqui, ó. Tirei a exposição dele total. Voltei lá no 3D. Vamos fazer a última tentativa. Tá tudo preto. Certo? A minha safira aqui, ó, continua sem aparecer. Se eu vier numa paint layer aqui, eu vou jogar ela pra fora. Nossa, tá pesando muito agora, galera. Que eu tô com 150 projeto aberto aqui. Ó, e no Fill Layer, se eu botar também como Fill Layer, vir nas propriedades dele, tirar todos, deixar só, ele também não vai, ó. Ó, só o transmissível, vamos botar o transmissível aqui. Eu tô só aqui no coisa. Ó, no menu delay. Certo? No display settings aqui. Ó, o meu environment exposure tá baixíssimo. Tá quase preto aqui. Tá vendo aí? E não vai, Silvio.
É, porque pode ser alguma coisa do meu material aqui também, cara. Vou dar uma olhada com calma e depois eu passei para vocês. Relaxa. Eu tenho certeza aqui que você, talvez seja algum material aqui que esteja atrapalhando, alguma coisa. Um ambiente ocluso, alguma coisa aqui que possa estar atrapalhando, entendeu? Alguma besteira aqui. Sim, o Silvio sabe, sabe demais. E outra, pessoal, ninguém sabe tudo não. Também não tô lembrando aqui onde é que ajeita não anda, né? E muito pelo contrário, aqui nas lives o Silvio e os meninos aí ajudam pra caralho. Que não dá pra lembrar de tudo, né? É não, Silvão? Certo, pessoal. Bom, meu povo, eu vou encerrar essa live por aqui, tá? Eu espero realmente que vocês tenham gostado. A gente aprende junto, Silvio. Todo mundo aqui está aqui para ensinar e aprender da melhor forma possível. Eu vou achar isso aqui, eu vou achar o problema disso aqui, tá? Com certeza. E eu passo para vocês com calma. Mas agora vamos dormir. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um grande abraço para todos vocês aí, tá? Espero que vocês realmente tenham aprovado o projeto. Se vocês gostaram, escreve lá nos comentários. Wagner, bem-vindo, cara. Espero que você participe mais vezes, certo? Alex, valeu demais. Espero que tenha contribuído aí para o crescimento de vocês, tá bom? Rodrigão, essa galera toda aí que está sempre aqui com a gente. E tem muita gente nova também, né? Aqui tá dizendo que tem mais de 70 pessoas, tá? Louvou variedade também, valeu. Valeu, pessoal, tudo de bom, meu povo. Até a próxima aí, galera. Grande abração, tudo de bom. Valeu!